A chuva esperada para os próximos dias já colocou a Defesa Civil do Estado em alerta. De acordo com o secretário de Defesa Civil, a frente fria está na Argentina e pode se deslocar para Santa Catarina. Sobre a Argentina está um sistema de baixa pressão que vai dar origem a um sistema frontal, uma frente fria que deve se deslocar aqui pelo sul do Brasil e possivelmente passe para nós aqui entre quarta e quinta-feira. A, né? a gente deve ficar preparado, porque sempre que passa uma frente fria pode ter ventos fortes, granizo e tudo mais. A Secretaria da de Defesa Civil está, está em alerta, tanto é que nós estamos monitorando já desde hoje. Mas eu creio que na nossa região, assim como essa última que passou no final da semana passada, ela deve passar com pouca intensidade, com pouca chuva e pouca ação do, do tempo, ou seja, de vento, granizo e tudo mais. Rafael comenta que a cidade está preparada e monitorada para eventuais ações da natureza. A prefeitura já conta com um sistema de monitoramento, por exemplo, do rio Tubarão e uma estação meteorológica. A gente consegue acompanhar a velocidade do vento, a direção do vento e o nível também do rio Tubarão. Então, em termos de, uh, de problemas que o rio possa provocar para a comunidade, a gente hoje está bem servido.